E para as outras estações, eu estarei de olho. Olha isso aqui, Banana Pass. Eu vou atirar o meu torpedo procurador de bananas. E será tchauzinho, Banana Man. Segura aí, meu filho. O homem do tempo falhou. Quem é o próximo? Ah, é o beladíssimo Capitão Creme. Ei, pessoa, um pouquinho de creme pro dedo, Banana Man nunca vai saber o que aconteceu com ele. Prepara para tirar. Aí vem, Banana Buzz, uma belíssima banana split. Pega! Mas que lindinha! Ah, linda Joaninha,